Alexandre XRE300. Mais um videozão pra você. Salve para Madison Willing. Ele é que abre o vídeo dele assim. Cara, super gente fina. Lá de Bom Jardim, Pernambuco. Bom Jardim fica perto de Surubim. Por aqui é só paisagem top, viu? Deixar aqui a viseira é escura, a do sol. Mas, parece que fizeram asfalto por cima do barro. É por isso que ele se desgasta tão rápido. Vamos pegar aqui uma estradinha de terra, fazer um off-road. Suave. Que é XRE, meu velho. Olha que lugar. Show de bola, meu velho. Tem um barzinho aqui na beira do... Eu acho que é uma represa. Do outro lado, nas águas que a gente passou, era as águas de uma represa que invadiu aquela pista. Aí tivemos que tomar esse outro caminho aqui. Bem castigada. O pessoal tinha dito que a estrada era ruim e eu não acreditei. Mas vale a pena, porque a paisagem é massa. Novinha. Fazendinha.
buraquinho. Pareceu um buraco maior do que eu imaginei. É, pra quem tá pilotando aqui não é nessas coisas. Agora é pior pra quem tá na garupa. O que acontece? Quem tá no, aqui pilotando tá no centro, entre as duas rodas. Aí a moto funciona como uma gangorra e você tá no meio. Você fica no meio quase equilibrado e as duas rodas se movimentam, né? Assim quando passa no, na lombada. Já quem vai na garupa tá em cima da roda, aí recebe impacto. É o paraíso mesmo. Acho que foi ali onde a gente ia passar. Só que não tem mais passagem porque o rio invadiu. Falou aqui que é a barragem de Serra Azul que provocou esse alagamento. Ei, o que vale é o que importa. Está sendo proveitoso. Conheci novos lugares, porque aqui, até então aqui eu não tinha passado ainda. Assim nessa região de muito verde, quando eu abro a viseira cristal, eu fecho o óculos de sol, né, que o capacete tem,
para evitar que os insetos alados machuquem meus olhos. Olha a paisagem. Sei que na câmera sei que na câmera não pega a imagem real do jeito que eu tô vendo aqui, mas posso garantir, viu? É show de bola. Vou dar um corte no vídeo aqui, já eu volto.